diz que não precisa viver sonhando tanto, que vivo a fazer. Prazer imenso para nós estar aqui recebendo vocês na querida Lourdes, tá? Onde todo mundo está aqui para prestigiar, aplaudir Victor e Léo. Que eu falo que vocês não cantam com a boca, vocês cantam com a alma. Então dá gosto estar aqui ao lado de vocês. Né? Muito obrigado, maior prazer. Prazer em estar com você mais uma vez, com o seu público aí. Obrigado. A Senhorita acabou agora de ser, né, o nosso primeiro single do disco que a gente vai lançar esse ano, até o final, até o Natal a gente está lançando... Todo mundo esperando, viu? É, a gente está lançando um álbum de inéditas, já faz 2 anos que a gente não lança. E agora a gente começou essa semana a divulgação do nosso segundo single, que se chama Na Luz do Som. Começou exatamente essa semana. E a gente está feliz com isso, é uma continuidade do nosso trabalho, de alma renovada, sempre. Surpreender artisticamente para a gente é sinal de renovação e continuidade. Aqui ao lado do seu irmão, um dos maiores, né, compositores do Brasil, mas a gente sabe, né, que você, Deus te deu o dom de você interpretar a música como o Léo, é difícil para poucos, né? A gente vê que vocês colocam a alma, o coração, né? Eu tô aqui, é sucesso todo há 25 anos e tá todo mundo aí hoje para ver, né, acompanhar esse trabalho de vocês, não só a Senhorita e tantos outros, né, desde a Fada, né, até todos os 5 que vocês vêm tocando em todo o Brasil. É uma responsabilidade interpretar canções tão bem elaboradas e com uma mensagem tão positiva, né? A palavra-chave é qualidade musical. O irmão sempre priorizou isso juntamente comigo, a gente sempre olhou para o mesmo lado, para o mesmo norte. Mas quando oferecer algo, né, além do entretenimento, da diversão, algum tipo de mensagem através da música. Esse é o nosso intuito aqui hoje, é trazer o nosso melhor, o nosso show, a nossa mensagem, deixar a nossa energia para o público, retribuindo a forma como a gente é recebido na região aqui, que é um calor, um carinho notável, a gente sempre adora vir aqui. Obrigado pelo espaço, privilégio estar conhecendo Lourdes e o povo daqui. Aonde estão seus olhos?